Prometi a Marco que o protegeria. E ele está morto. Você é Len? Rumford disse que você sobreviveu à estrela. Sim, sobrevivi. Mas meu tio, Deckard Cain, caiu nas profundezas da antiga catedral. Eu tentei resgatá-lo, mas os mortos começaram a se levantar. Eu voltei aqui para reunir a milícia, mas... Cuidado! Os perigos estão se transformando! Isso está matando os negócios. Os mortos vão nos dominar se não fizermos alguma coisa rápido. Vou mandá-los de volta aos túmulos. Vou salvar a cidade. Muito obrigada. É melhor falar com o Capitão Rumford no portão. Ele lhe dirá o que fazer. Dezesseis milicianos saíram. Só Rumford voltou. Zakarum caiu em desgraça. Como posso ajudar a enfrentar os mortos? Admiro sua coragem. Mas saiba que os zumbis mataram o Capitão Daut e todo o resto da milícia. Só eu sobrevivi. Seus homens serão vingados. Você luta com bravura. Derrube as mães malditas de sua rainha. São elas que vomitam esses monstros. Estão atacando a barricada! Ferido. Fui curado. Thank you.
Enquanto explorava a caverna tentando encontrar tesouros, eu me deparei com uma imagem terrível. Uma pilha de cadáveres. Então, enquanto eu procurava tesouros no meio daquela piscina, os corpos começaram a se levantar. Preciso alertar o povo de Nova Tristram. Estas criaturas profanas agora podem descansar. O que aconteceu a este tesouro? Os demônios o levaram? Obrigado pela sua ajuda. Você poderia conversar com a Lea. Ela não desiste da ideia louca de resgatar o tio dela. E nem deveria. Eu vou ajudar a encontrá-lo. Venha, vamos procurar seu tio. Primeiro temos que abrir a catedral. Os guardas conseguiram trancá-la antes de sermos emboscados. Homeford disse que voltaram lutando até a cabana de Adria. A chave deve estar por lá.